Oi, gente, tudo bem, pessoal? Para quem não me conhece e está chegando aqui neste canal agora, eu sou a Natália, vivo aqui em Portugal, no distrito de Aveiro, falo tudo sobre Portugal em geral. Mas antes da gente ir lá para o tema do vídeo de hoje, solta a vinhetinha, mas fique aí comigo, não saia daí, espere por mim que eu já volto já já. Aqui estou eu novamente, né? Ontem, pessoal, não deu tempo de eu chegar e gravar vídeo ontem. Eu estava muito cansada, que ontem eu fui para o Porto. Nós chegamos aqui muito tarde, então não deu tempo. Mas hoje eu estou aqui e vim gravar para vocês. O tema do vídeo de hoje é as cinco melhores cidades para vocês imigrar para Portugal em 2021. Então, já vamos lá para o tema, vamos começar pela primeira, que eu não poderia deixar de falar, né, da tão incrível São João da Madeira. Gente, se vocês não sabem, aqui em São João da Madeira, né, eu indico, super indico, principalmente para quem está começando e vai chegar aqui em Portugal, tá? Eu super indico São João da Madeira porque o distrito aqui de São João da Madeira, ao redor, gente, a área fabril é muito grande, então tem muito emprego, principalmente para quem está começando para dar os seus primeiros passos. Então, São João da Madeira, tá? É uma ótima para você, principalmente você que está vindo com família, para você arrumar vaga na escola, para você ficar, para você desenrolar a sua vida. Então, eu aconselho você vir e ficar numa cidade menor, tá? Tipo mais interior de Portugal. A segunda cidade que também eu não posso deixar de citar aqui é Santa Maria da Feira, que arrendamento é bem mais em conta, tá? A qualidade de vida também vai ser boa, tá? Então não deixe de pesquisar sobre mais a fundo, tá? Sobre essas duas cidades que eu estou falando para vocês. Santa Maria da Feira também, gente, a área industrial é muito grande, então também tem bastante emprego, tá? Quem tá vindo e quer trabalhar na área fabril, eu super indico São João da Madeira, Santa Maria da Feira, pode pesquisar aí, tá? Que vocês vão gostar. A terceira cidade para quem tá vindo para Portugal e quer trabalhar na área de soldador, tá? É Viana do Castelo. Para quem não sabe, Viana do Castelo tem a área de estaleiro, né? Que é para soldador de navios lá, gente, viu? Então, pesquisem mais sobre, e arrendamento em Viana do Castelo é muito baratinho também, tá? Apesar que lá é bem pequenininho, mas é uma cidade bem localizada também. É uma cidade que vai confortar você e sua família, tá? Eu super indico também. Tenho pesquisado bastante, tenho visto só coisas boas. É por isso que eu acrescentei ela aqui nesta lista para poder estar passando para vocês. E a quarta cidade também que eu não posso deixar de falar é Viseu. Para quem quer vir para Portugal em busca de qualidade de vida, tá? Viseu também eu não posso deixar fora dessa lista, porque Viseu também tem uma área industrial muito grande, lá também tem muito emprego. Apesar que lá tá bem mais próximo da Serra da Estrela, lá é muito frio. Aqui em São João da Madeira já está frio, então vocês não fazem ideia lá tá mais frio ainda. Então, esse é o único ponto negativo de Viseu, tá, gente? Mas, fora isso, Viseu é uma boa para quem está se planejando vir para Portugal, tá bom? E está aí pensando aonde viver, qual é o melhor lugar. Então, pode pesquisar aí que Viseu é uma boa para você também. A quarta cidade, aliás, a quinta cidade que agora eu não posso também deixar de fora, né? Tenho que. Também tive que acrescentar aqui na lista, porque é uma boa para quem está vindo para Portugal em busca de qualidade de vida, né? Lá não vai se ter muito emprego, né? Porque lá é mais a parte sul, né? É lá pro lado de Lisboa, lá pro lado de Algarve, aqueles lados de lá. Mas lá fica na divisa da Espanha, né? Fica na divisa da Espanha, o que que acontece? Lá é mais para a área de ciclismo. Quem gosta de praticar esporte, essas coisas, lá é o lugar, tá bom? Então lá, se você tem a pretensão de vir para Portugal, pesquise mais sobre a cidade que você vai gostar. Lá é uma cidade bem localizada também,
Aconselho bastante quem está vindo para Portugal começar pelos conselhos pequenos, porque você vai se estruturar melhor, você vai, como é que se diz, dar os seus primeiros passos melhor. Não se iludam, falo isso em todos os vídeos que eu costumo fazer aqui. É ficar em Porto e Lisboa. Portugal não é só Porto e Lisboa, gente. Principalmente você que está vindo, para você não se frustrar e voltar para trás, tá? Para você não ter que voltar para trás, então venha para o interior, tá? Para esses conselhos que eu estou passando para vocês. Pesquisem mais sobre, tá bom? E tenho certeza que vocês vão gostar. Pesquisem mais a fundo, tá bom? Vocês não vão se arrepender. Mas não se esqueça, São João da Madeira é a primeira delas. Gente, então, este foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Mas se você ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreve aqui no canal. Se você ainda não me segue no Instagram, já me segue no Instagram. Se quiser bater um papo comigo, é só me chamar lá. Às vezes eu demoro um pouquinho, mas eu respondo todo mundo com maior atenção, amor e carinho, tá bom? Podem ter certeza disso. E hoje, gente, eu tava vendo uma matéria do presidente aqui de Portugal. Ele é tão humano, né? Ele é tão humilde, né? Que quando a gente vê a forma que ele fala, principalmente dos imigrantes aqui em Portugal, ele fala que ele não é o presidente só dos portugueses, ele é o presidente também dos imigrantes. Eu vou deixar um trechinho, tá bom? Dessa matéria, dessa entrevista que foi feita com ele, só para vocês terem noção do que eu estou falando, tá bom? Eu vou deixar, vocês acompanhem aí, tá? Então, este foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Um beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. E não deixe de me seguir aí. Tem vídeo todos os dias aqui no canal. Tchau! Portugal é feito desde sempre de povos que vieram de Eu nunca germânicos, neguei da isso. Eu África, nunca neguei isso. vieram de todos os pontos do mundo. Sou Marcelo Não Sousa. há portugueses puros, não há portugueses puros e impuros. E um presidente da República não pode distinguir entre portugueses puros e impuros. Sabe que eu não distingo entre portugueses? Eu sou o presidente de todos os portugueses. Sou presidente dos desempregados, Ah, isso dos também pobres, será. dos imigrantes. Sou presidente daqueles reformados, pensionistas, que não são os que trabalham, para os que não trabalham.